Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, iremos falar sobre a grande oferta que a Índia fez recentemente ao Brasil através da venda e fabricação local de novas fragatas de última geração, ampliando assim a parceria do Brasil e, é claro, dobrando a fabricação de navios de guerra no nosso país. Mas antes, eu já peço que assista esse vídeo até o final para você ficar por dentro dessas atualizações. Eu também peço que deixe os seus comentários, você é a favor de que a Marinha do Brasil aumente as parcerias com os indianos no setor de submarinos e fragatas, como aparentemente irá aumentar. Deixe os seus comentários aqui embaixo. Eu também peço que particularmente deixe o like nesse vídeo para que o YouTube entregue essa matéria para outros inscritos. E caso não for inscrito ainda, seja bem-vindo, se inscreva e ative o sino das notificações. A parceria estratégica entre o Brasil e a Índia no setor naval está passando por uma significativa expansão com foco particular na construção de submarinos nucleares e fragatas. Recentemente, a Índia propôs uma versão modificada de sua fragata da classe Nilgiri P-17A para a Marinha do Brasil, ampliando a colaboração para novas embarcações e sistemas de mísseis. Atualmente, o Brasil está no processo de construção de 4 fragatas da classe Tamandaré, sendo que uma já foi lançada ao mar, que é a F-200, e que são fabricadas através do ThyssenKrupp Marine Systems, em Itajaí, Santa Catarina. Essas fragatas da Marinha do Brasil possuem um deslocamento de cerca de 3.500 toneladas e são projetadas para reforçar a capacidade de defesa do nosso país. Por outro lado, a fragata da classe Nilgiri, fabricada pela Mazagon Dock Limited, ou abreviado MDL, da Índia, tem um deslocamento o dobro considerável de 6.670 toneladas, sendo significativamente maior e potencial mais capaz em termos de combate e operação. A Índia traz essa proposta, o que também inclui a oferta de transferência de tecnologia, permitindo que o nosso Brasil fabrique aqui mesmo essas fragatas da classe Nilgiri. Essa oferta não só fortalece a capacidade de construção naval do nosso país, mas também marca um avanço substancial na cooperação bilateral. Um dos principais atrativos dessa parceria é a integração do míssil de cruzeiro Brahmos no sistema de defesa costeira do Brasil. Esse potente sistema de armas é amplamente reconhecido pela sua eficácia e precisão, e a incorporação dele na Marinha do Brasil representa um grande passo nos termos de modernização e capacidade ofensiva. O interesse do Brasil no míssil Brahmos destaca a importância estratégica da parceria com a Índia, que é líder emergente em tecnologia de defesa e construção naval. Esse potencial acordo sublinha a crescente importância da Índia como centro global de construção naval e tecnologia de defesa. Ao expandir as suas exportações de defesa e estabelecer parcerias com países como, por exemplo, com o nosso país, o Brasil, que é um país emergente também, a Índia está solidificando sua posição no mercado global de armamentos. Para o Brasil, a parceria com a Índia representa uma excelente oportunidade para modernizar suas capacidades navais e, é claro, sair da zona de influência dos ingleses, franceses, entre outros países europeus. E não apenas através da aquisição dessas novas fragatas, mas também pela capacitação local e a construção de manutenção dessas embarcações aqui no nosso Brasil, o que aumenta o nível de nacionalidade. A colaboração também reflete uma estratégia mais ampla de reforço de defesa nacional e a integração de tecnologias avançadas. Em resumo, a expansão da parceria Brasil-Índia no setor naval é um exemplo notável de como a cooperação internacional pode fortalecer as capacidades de defesa de nações e promover a inovação tecnológica. A integração de sistemas avançados como o míssil Brahmos e a transferência de tecnologia para a fabricação das fragatas são passos significativos para o fortalecimento das forças navais e para a construção de um relacionamento estratégico duradouro entre ambas as nações. Qual a sua opinião? Você acredita que o Brasil deve sim firmar essa parceria com os indianos, aumentar a cooperação industrial através da transferência de tecnologia, firmar acordos estratégicos e assim também ampliar a fabricação de submarinos nucleares? Pois, como já sabemos, o nosso país, há mais de 70 anos, vem se arrastando para desenvolver o primeiro submarino a propulsão nuclear,
cuja esse único submarino é cobiçado e, é claro, sabotado por grandes potências militares do mundo, que todo mundo já sabe. Deixe os seus comentários aqui embaixo. E se gostou desse vídeo de hoje, já peço que deixe o like. E caso não for inscrito, se inscreva, ative o sino das notificações. E também peço que, para ajudar no crescimento do nosso canal, eu lhe convido a ser membro, pois dessa forma você será uma das pessoas especiais que estará colaborando para o crescimento diário do nosso canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.